Professora, em 2006 a senhora participou da implantação da disciplina de ensino religioso na rede municipal de educação de João Pessoa. Como se deu esse processo? Bom, eu tinha saído, eu estava trabalhando na escola municipal da Trindade, Mangabeira, era gestora lá e passei 10 anos na direção da escola. Quando saí, entrei de férias, tirei todas as férias porque eu não tirava férias nenhuma e entrei de licença especial. Eu sei que eu passei 9 meses em casa compensando os 11 anos que eu trabalhei lá, os 10 anos que eu trabalhei na gestão, né? Porque como especialista eu trabalhei 8 anos, foram 17 anos, 18 anos que eu trabalhei lá. Então, uma bela tarde eu recebi um telefonema da Secretaria de Educação me convidando para que a secretária queria conversar comigo sobre o ensino religioso. E eu não contei duas vezes, eu saí correndo praticamente, porque no outro dia eu fui lá para saber, né? Apesar de estar de licença, mas eu queria saber do que se tratava. Aí ela conversou comigo, colocou tudo como deveria ser e tudo, só que ela queria que o ensino religioso fosse trabalhado nas escolas como tema transversal. Aí eu não concordei com ela, eu disse não pode ser tema transversal porque ela é uma disciplina, ela é um componente curricular, ela está nas 800 horas do calendário escolar, ela não pode ser trabalhada. Tema transversal, todas as disciplinas trabalham, inclusive o ensino religioso também trabalha como tema transversal. Aí ela disse, vamos fazer o seguinte, você vai terminar sua licença, quando terminar você volta. E eu voltei, quando terminou eu voltei. Conversei com ela, ela me requisitou para a secretaria. Isso foi em 2003, viu gente? 2003. Aí fomos conversar, ela pediu que elaborasse um projeto de implantação, que era para agradar o prefeito, se caso o prefeito concordasse, para implantar a disciplina. E eu caí em campo, não tinha quem me ajudasse na secretaria, porque como era um processo novo, minhas colegas de trabalho, às vezes, mas eu não temos. O que a gente pode fazer é, quando você fizer o escrito, mostrar para a gente ver a concordância, essas coisas, tudo isso. Mas elas me ajudaram nesse ponto, né? De ver que isso poderia ser assim, não ser assim. Então foi um processo assim, democrático com elas. Mas quando se tratou de elaborar sobre a questão dos conteúdos, da questão da justificativa, para trazer esse processo para dentro das escolas públicas, aí eu elaborei sozinha, porque geralmente projeto a gente elabora com uma equipe, não é? Eu acredito no trabalho de equipe, eu não acredito no trabalho de equipe, né? Só eu que faço, não. Mas infelizmente eu não tinha essa abertura. E aí eu fiz. E passei o ano de 2004 todinho querendo falar com a secretária e ela me evitando de falar, viu? Ela sempre dava uma desculpa. Aí quando foi no último dia dela sair, ela chegou para mim, fizeram uma festa, a despedida dela. Aí ela chegou para mim, veio conversar bastante. Aí ela disse, Maria José, eu estava envergonhada de chegar para você e sempre dar uma desculpa. E eu peço desculpa para você sobre isso. Por quê? Porque eu não tive abertura para levar o ensino religioso para ser implantado na rede municipal. Mas eu te garanto que o próximo que vier vai ser implantado. E foi assim que começou. E nós ficamos, entrou uma primeira secretária, passou 6 meses, saiu. Aí quando entrou esse segundo secretário, que foi Walter Galvão, por sinal, colega de vocês, jornalista, né? Que ele tem lá um cargo no Jornal da Correio. Uma pessoa que eu vejo ele como um grande educador. Ele, quando eu chamava ele de professor, eu disse, não me chamo de professor. Eu digo, mas o senhor é um grande educador. Porque ele
era de uma humildade tão grande para chegar para a gente e dizer o que é que eu vou fazer numa secretaria de educação se eu não entendo nada de educação. E dizia para a gente isso. Foi ler livros. Aí eu aproveitei, comprei vários livros sobre ensino religioso, fui conversar com ele. Ele abraçou, eu dei uma coleção dessa para lá, para a secretaria, né? Aí conversamos e ele abraçou a causa, assim, numa boa. E o que aconteceu? Que isso foi no segundo semestre de 2005. Ele abraçou a causa. E quando foi no início de 2006, fevereiro de 2006, o ensino religioso estava sendo implantado na rede municipal de João Pessoa. Inicialmente nós começamos com 65 escolas, só para o Fundamental 2, o Fundamental menor não, mas lentamente, no ano seguinte, as diretoras gostaram da proposta e foi implantando no Fundamental 1. E hoje nós temos até no jardim, até na pré-escola, está sendo implantado o ensino religioso. Agora, ainda existem escolas dentro da rede municipal que tem donos. Vocês já viram aquele diretor que é dono de uma escola? Pois é, diz assim, na minha escola eu não quero essa disciplina, porque não conhece. E agora, recentemente, eu soube de uma que ele resistiu e agora a professora faz e posta no Face, manda para mim para eu colocar no grupo de amigos do ensino religioso, as postagens dos alunos desta escola, que é a escola José Novaes, que não queria, resistiu até as últimas. Mas graças a Deus já está lá. E assim nós estamos trabalhando. Agora é um processo que dá muita dor de cabeça, porque é rotativo, os professores, em sua maioria eles são prestadores de serviço, eles estão hoje, amanhã eles não estão, lá entram outros, a gente vai repetir na formação continuada tudo que fez com os outros, a gente vai começar a repetir de novo. Então, nesse processo. Mas, em sua maioria, eu posso dizer assim, que o ensino religioso está caminhando e está satisfatório. Agora, dizer que nós temos professores que fazem proselitismo, temos. Temos, porque a gente percebe pela fala da pessoa, pelo jeito de ser. Há um mês atrás, eu não sei se vocês sabem que derrubaram a estátua de Iemanjá da praia do Cabo Branco, né? E a religião, o pessoal das religiões afro, eles estão lutando para que a prefeitura tome uma providência e fizeram um abaixo-assinado. E eu peguei esse abaixo-assinado e levei para aproveitar o momento da formação, que está vendo o curso de extensão. Hoje está vendo lá. E eu fiquei decepcionada, porque cinco desses professores não assinaram. Aí, por aí, a gente vê que eles estão trabalhando, que conteúdos eles estão trabalhando. Deixa muita dúvida. Tem professores novatos e tem professores antigos. Então, a gente fica assim, nessa dúvida. Agora, estamos lutando com o fórum, a questão dos conteúdos. A BNCC está entrando, né? Foi amparado pelo MEC. Graças a Deus, pela primeira vez, o Fonapec teve acesso ao MEC, porque o MEC sempre bloqueava o Fonapec. Quando havia uma sessão que eles iriam, eram barrados. Então, graças a Deus que está sendo visto com outro olhar, de acordo com a BNCC. E vamos ver a universidade com esse curso de ciência das religiões também, né? Vamos ver se a secretaria faz algum concurso. Estamos aqui aguardando que haja, né, para se fazer justiça. Agora eu tenho, assim, muita dó
de ver que nós temos excelentes professores, prestadores de serviço, que são professores de geografia, de artes, de história, de ciências, que estão trabalhando, que estão nessa, mas que vestiram a camisa. Eles estão fazendo, dando conta do recado, expondo os trabalhos, relatos de experiência, muita coisa boa está saindo pelos professores. Mas tem um grupinho que deixa dúvida para nós, como os novatos que estão entrando, que eu nem conheço. Eu já saí desde 2013.